Ô pai, cadê o espetinho, pai? Tu tem a garganta solta? Lá em cima. Cadê o espetinho? Eu vou no mercado correndo e volto. Mas ele vai incomodar você. Tá aqui, eu levo. Deitado aqui do lado? É. Tu viu? Se não viu, tu viu? Nossa. Muito legal. Criança. Também ganhou aí pegar uma essa semana. Tá. Ei, vai me dar foto só quando tá cheio. Quando não tá cheio, eu tenho foto. Tem foto quando o leite cair, tá bom, né? Mas eu quero pegar em um momento aí. Tá bom. Aí dá. É de semana que dá um toque lá pra galera lá. Tchau. Muito bom. Deixa tranquilo. O moleque tá lá na aula. Tá. Mais pra lá, fui pra lá, fui pra ver. Eu tô aqui no camp na Beira Viva ali. Dependendo do equipamento.